Well, you know. Hi, Maggie. Oh, man. Bam. Bam. Hi, Maggie. Hi, Maggie. Hi, Maggie. Hi, Maggie. Hi, Maggie. Ah, não pegou não? Não pegou não, que esse é na caixa. Foi caixa! Foi caixa! Caixa, Magui! Caixa, Magui! Vai, Magui! Vai, Magui! Vai, Magui! Vai, papai! Vai, Magui! Ah, não foi. Ah, não foi.